Do SP Resolve aí, beleza? Professora Geise, com mais uma questão de história dessa vez. Eu trouxe uma questão lá do Enem 2017, a edição de Libras. E, de novo, a gente tem uma questão sobre Getúlio Vargas. Eu sempre falo pra vocês como esse tema era preferidinho aí, né, do Enem, e assim a gente resolve várias e várias questões sobre ele. Eu tenho aqui o textinho e você vai me acompanhar nessa leitura. Vamos lá? Getúlio libertou o povo e são 8 horas de trabalho e só. Não tinha que trabalhar de noite, mas não. Getúlio é que fez as leis. A princesa Isabel assinou a libertação, mas quem nos libertou do jugo da escravatura, do chicote, do tronco, foi Getúlio. Getúlio Dornelles Vargas. Papai falava assim: meu filho, nunca houve no mundo governo igual a esse, meu filho. Nossa, que texto que exalta a figura de Getúlio Vargas, não é mesmo? Vamos para o comando da questão. A construção da memória apresentada no texto remete ao seguinte aspecto da referida experiência política. Vamos lá. Alternativa A: fortalecimento da ideologia oficial, limitada à dimensão da escola. Perceba que essa parte final de dimensão da escola não confirma e não concorda com o que o texto diz, porque ele está falando sobre construção de memória, e essa construção é feita a partir desse diálogo entre pai e filho sobre o governo de Getúlio Vargas. Então não é essa afirmação. B, legitimação de coligações partidárias vinculadas à utilização do rádio. Vamos lembrar que o texto está falando sobre as leis trabalhistas e sobre o imaginário que é criado a partir dessas leis na população. Então, ele não está falando sobre coligações partidárias e muito menos sobre o rádio, porque nesse sentido do texto, essa ideia das leis trabalhistas, ela vai ser passada em forma de memória pelas gerações. O pai com o filho, e essa ideia de Getúlio Vargas é quem faz as leis, que é o melhor governante que o Brasil teve. Então, não é essa ideia aqui de coligações partidárias. Letra C, estabelecimento de direitos sociais associados à propaganda do Estado. Essa afirmação, ela é exatamente o que a gente procurava. Perceba, ele fala no texto sobre as leis trabalhistas, olha aqui, 8 horas de trabalho, não pode mais trabalhar de noite como antes. O fato de Getúlio Vargas ter feito as pessoas, na verdade, se libertarem aí das características escravocratas. Então, os direitos sociais, eles estão vinculados a qual ideia? A ideia da criação feita por Getúlio Vargas, ou seja, a propaganda do Estado. O que está acontecendo aqui? A gente precisa interpretar o texto, que é uma característica das questões do Enem, não é mesmo? Então, essas leis trabalhistas, elas ficam nesse imaginário popular para sempre, como criações de Getúlio Vargas. E a que a gente deve isso? A propaganda do Estado. Então, esse é o nosso gabarito. Vamos para os outros, só para a gente eliminar aí, né? Enaltecimento do sentimento pátrio ligado à consolidação da democracia. Essa ideia de sentimento pátrio e consolidação da democracia não diz respeito ao nosso texto, porque o texto está falando sobre as leis trabalhistas, não sobre a formação do Estado democrático, né? Não sobre a ideia de sentimento nacionalista ou pátrio. Então, não pode ser. Letra E, desenvolvimento de serviços públicos submetido à direção dos coronéis. Em que nós temos essa ideia de coronéis nesse texto? Em nada. Então, eu vou ficar por aqui, porque você já sabe que o gabarito é letra C. Eu volto no próximo vídeo com uma nova questão e você já sabe, vamos responder todas as questões do Enem para vocês, só aqui no SP Resolve. Até breve!